Dica tá pra vocês, rapaziada. Inversor aí, ó. Pode ser qualquer marca. Funciona, só fica com barulho aí, né? E você movimenta ele ali. Só que o barulho ele não para. Vou estar mostrando pra vocês o barulho que está ocasionando aí, né? Lembrando que está funcionando normalmente, só está com esse barulho excessivo, beleza? Inversor aí ligado. Ligamos aqui os fios, né? Vocês vão observar que assim que eu ligo ali, ó. Olha o barulho que está dando aí, ó. Esse barulho ele tá vindo aqui da ventoinha, beleza? Vamos estar desligando ele aí. Vamos estar fazendo aí o passo a passo para a solução desse problema. Aqui é o seguinte, rapaziada, vai ter 4 parafusos aqui, né? 2 de um lado, 2 do outro. E aqui também 2 de um lado, 2 do outro. Você vai ter que tirar esses 8 parafusos aí, beleza? Lembrando que é chave Phillips. Rapaziada, já tiramos os 8 parafusos aqui, ó. Vocês podem ver como é que tá limpo aí, ó, para não falar sujo. Desse lado aqui, lembrando que esse lado aqui nem é o lado da ventoinha, certo? Cheio de casa de aranha. E o outro lado aqui também é a mesma coisa, ó. Quantidade de sujeira. No meu caso que eu vou estar soprando primeiro, certo? Rapaziada, logo após ter simplesmente soprado aqui, ó, com o compressor aí, vocês podem ver que tá bem limpo agora, tirou toda aquela sujeira que tinha aí, né? Aqui, rapaziada, nós fizemos a limpeza, só que não solucionou. Vou estar retirando a peça original e vou estar adaptando essa daqui, certo? Vou estar instalando aqui dentro, ajustando ela direitinho e colocando no local ali novamente, beleza? Pois a original continuar ainda fazendo barulho, beleza? Rapaziada, como foi pra vocês, ó, adaptamos aqui no suporte original, trocamos o motorzinho, né, pois estava danificado. E agora vamos estar instalando ali, isolando os fios, montando aí as duas tampas, né? E fazendo o teste para ver se solucionou, certo, rapaziada? Aí voltando aqui, rapaziada, logo após ter feito toda a limpeza, né? Só que simplesmente a limpeza não resolveu a questão do barulho, né? Limpamos a placa, solucionamos e fazendo a troca do ventiladorzinho aqui, né? A gente não tinha o modelo original, adaptamos um aqui, o que vocês podem ver ali já está funcionando lá. Vou tentar colocar a câmera aqui para focar. Já está funcionando perfeitamente, sem barulhos, né? Vou estar esperando um pouco de silêncio para vocês observar. Vou estar encostando bem para vocês escutarem aí. Acabou aquele barulho que tinha, né? Problema solucionado. Eu espero ajudar vocês mais essa dica. Se o vídeo te ajudou, deixa vocês, inscreva no canal e compartilha.